Essa é a história da vida. É você começar mutado e você perceber e se desmutar. <laughs> para quem não sabe ler lábios, eu disse saudações cordiais a todas e todos. Bem-vindos à quarta edição do Medicina das Histórias. Ai, que audiência boa! Você que está aqui comigo agora no ao vivo, deixe no chat o seu nome e de onde você fala para gente te conhecer e para que esse encontro seja tão rico. Olha só. Eu estou com Andy Rubinstein aqui na coxia, A gente vai começar a nossa quarta edição. É um encontro muito poderoso. Você que está vendo esse vídeo no futuro breve, saiba que hoje, 12 de nove de 2023, começa a nossa semana Medicina das Histórias. Você vai saber tudo sobre o que é o Medicina das Histórias, que conceito é esse, que gesta é esse, o que, que uh, o Medicina das Histórias vem fazendo na Circuito de Saber há tanto tempo, como, uh, qual o trabalho que a Andy vem fazendo com a gente. e um trabalho tão potente, tão bonito há tanto tempo. E eu quero, então, te dar boas, uma boa noite e trazer ao palco a Andy para a gente começar o encontro de hoje. Salve, Andy! Uhul! Você não entrou Oi! mutada? Eu estava mutada também. Não, não, eu estava. Tá. Ah, boa noite, Simone. Boa noite, Sebele. Boa noite. Ó, gente, começando com luz. Começando com luz. Vocês que estão aqui, a gente está lá no YouTube, ó. Vocês podem ir lá assistir, que hoje é lá no YouTube. Mas vou ficar aqui, tá? Pra vocês verem. Ó, o povo. Gente, muito boa noite, muito boa noite. Para quem não me conhece, eu sou Andy Rubinstein. Sou. Eu brinco que eu sou da área de TI, sou treinadora de imaginação, sou contadora de histórias há 25 anos. Trabalho com as histórias, com o poder da nossa imaginação, com como a gente treina a nossa imaginação para mudar o um mundo, o um mundo dentro da gente e o um mundo fora da gente. Eu queria começar com uma fala do Manuel de Barros, que é assim. O olho vê, a lembrança revê e a imaginação transvê. É preciso transver o mundo. É sobre isso que a gente vai falar hoje, sobre como a gente transver esse mundo que a gente está, como a gente vê além do que a gente está vendo, como a gente olha para o mundo com a nossa imaginação e não e não só com. Sei lá, a gente está sempre olhando com a imaginação, é que a gente não sabe. É, olha só, boa noite, boa noite a todos. Gente, boa noite, Amandinha! Ai, boa noite, irmã. boa noite quem eu conheço, boa noite, Natália, boa noite quem não conheço. Gente, bem-vindos e bem-vindas a todos, estou muito feliz que vocês estão aqui. E. Olha só, queria contar para vocês que eu e o Pedro, a gente estava aqui, né, Pedro, falando antes de começar, que a gente já se encontrou antes de começar, gente, eu liguei aqui para o pessoal do Instagram, sabe que eu tô aqui, aí às vezes eu vejo que eles estão ali. Ó, e aí eu, gente, eu sempre começo com história. Eu falei, Pedro, a gente... Vamos sortear uma história? Então, eu tenho esse livro aqui. Quem me conhece sabe que eu tenho esse livro, que é um livro mágico. É meio que meu livro mágico. É... Ai, que saudade, Amanda! É um livro meio que minha. Gente, quem me conhece sabe que, assim, qualquer dúvida que eu tenho, eu pergunto pro livro. Tem gente que pergunta pro Tarô, tem gente que pergunta pro Horóscopo, tem gente que pergunta pro pai para a mãe, eu pergunto pras histórias, né? Então, falei, Pedro. Vamos começar com uma história, nós dois, a nossa conversa e ele falou: vamos e aí a gente sorteou essa história. Nesse livro tem 123 histórias e a gente sorteou essa história e eu queria começar, eu não conhecia, então vou meio ler meio contar essa história para vocês agora. Chama-se o jovem que queria ser escriba. Era uma vez há muito tempo, há muito tempo mesmo, naquele tempo em que os príncipes ainda gostavam de se vestir de pobres e mendigos e mercadores para perambular assim pelas ruas da cidade para saber o que, que o seu povo estava fazendo. Nessa época viveu o rei Vikram, e o rei Vikram e o seu vizir gostavam muito de fazer esses passeios. Vestidos de desconhecidos. Aconteceu que numa noite fria, como eles estavam assim passeando pelas ruas do mercado, eles, eles, de repente, eles estavam um vestido como mercador e o outro vestido de pé descalço, como se fosse um mendigo mesmo. O rei é que estava vestido de mendigo total. E, de repente, do fim de uma ruazinha toda esburacada, eles começaram a ouvir o som de uma música umas risadas, uma flauta, um tamborim. O rei achou aquilo muito estranho. Ele pensou, uma festa num lugar sombrio como esse. Vamos lá ver o que está acontecendo, ele falou para o seu vizir. Então, eles foram entrando por aquela ruazinha. Gente, a rua era realmente esburacada. Era uma rua Toda estragada, cheia de lama, cheia de cocô, cheia de lixo, um lugar muito esquisito, umas pedras, tudo péssimo. Mas lá no finzinho da rua tinha uma cabana caindo aos pedaços. E dentro dessa cabana, lá de dentro, vinha esse som um som de risada, um som de música. E o rei pensou. Como é possível rir e cantar num lugar tão miserável? E aí, por uma frestinha na parede, o rei olhou lá para dentro e ele ficou mudo. Ah, estou estupefato, ele disse. E o vizir, que estava do lado e que não tinha visto frestinha nenhuma, disse: Meu senhor, o que, é que o senhor está vendo? E o rei respondeu. Eu tô vendo um velho sentado de cócoras e ele chora muito sem parar. Um jovem que tá com um, um ar muito mal-humorado que toca tambor e toca flauta. E uma mulher jovem com a cabeça raspada, não sei se ela é viúva, se ela. não sei o que aconteceu, e ela canta e dança. Eu não consigo entender essa cena, você consegue? Vamos entrar, vizira. A gente precisa entrar para entender melhor o que está que acontecendo. Eu quero saber o que, que é essa cena tão esquisita. E aí eles bateram na porta. Conforme eles bateram na porta, o jovem parou de tocar. Silêncio total lá dentro. E o jovem, de repente, veio e abriu a porta. Boa noite, quem são vocês? O jovem perguntou. E o rei, vestido de mendigo, respondeu: Nós somos viajantes perdidos. A gente está buscando albergue por essa noite. Ah, vocês não vão achar um lugar aqui, não. Aliás, nessa região, é uma região muito pobre, não tem lugar nenhum para vocês ficarem. É um, um, uma, uma vizinhança que não tem ninguém para alojar vocês. Ah, realmente, disse o rei, ele ficou desolado. Se não for pedir demais, porque nós somos estrangeiros, talvez vocês pudessem nos alojar só por essa noite, a gente não ia se importar. A gente não vai atrapalhar vocês e a gente vai embora antes do nascer do sol. O jovem disse: O senhor vai me desculpar, mas a gente não pode receber ninguém. O senhor vê é que nós estamos de luto. De luto? O rei vestido de mendigo perguntou: Mas que esquisito. Porque, assim, no meu costume, quando alguém está de luto, as pessoas não cantam e dançam. E essa música toda que nos atraiu até aqui? O jovem só abaixou a cabeça um pouco sem graça. Olha, disse o rei vestido de mendigo, eu não quero atrapalhar vocês, ainda mais se vocês estão de luto, mas. Lá de onde a gente vem, nós que somos estrangeiros, temos o costume de ficar perto das pessoas que estão de luto, de acompanhar as pessoas que estão sofrendo. Porque às vezes isso pode fazer bem. O jovem deu um suspiro e disse: O coração de vocês é tão bom e é... eu fico muito agradecido. Tá bem, podem entrar, estrangeiros. E deixou os dois viajantes entrarem. Eles entraram na cabana. Lá, assim, no cantinho da cabana, tinha uma, uma luz que soltava uma fumaça, uma lâmpada a óleo que soltava fumaça. O jovem estava sorrindo tristemente. O rei, vestido de mendigo, disse: Eu estou vendo vocês muito perplexos, eu estou confuso. É... E aí o jovem disse: Claro, vocês não sabem nada da nossa vida. Mas eu vou contar para vocês o que aconteceu. O meu pai trabalhou muito, muito duro durante anos para me educar conforme o seu coração, conforme o seu coração e o seu sonho. O seu sonho era que eu me tornasse escriba, o seu sonho era que eu virasse escriba no Palácio Real. No palácio da Sua Majestade, o Rei Vikram. Bendito seja ele. Para isso, o meu pai trabalhou dia após dia, trabalhou muito duro, para pagar uma escola grande de escribas, até que eu me tornasse um homem letrado. E olha, sábio eu me tornei. Graças a ele eu me tornei sábio. Mas escriba eu não pude me tornar. E é uma pena. Eu não pude passar no concurso. E por quê? o rei perguntou. <laughs> Disse o jovem. Porque há muitos e muitos anos não abrem nenhuma vaga para escriba no Palácio Real. E então eu não tive nem concurso para passar. E o luto de vocês é por causa disso? perguntou o rei. O jovem hesitou para responder. Na verdade, ele disse, o meu pai teve um sonho magnífico que o visitou na noite passada. Ele tinha acabado de se deitar e, quando ainda estava naquele estado, entre a vigília e o sono, ele viu que uma grande bondade ia acontecer para ele. Ele disse que. Espera só um soquinho. Ai, gente, estava indo tão bem, mas agora me confundi. Ele disse que antes da meia-noite, que um príncipe, ah, que o príncipe ia vir visitar a nossa casa e ele ia trazer uma grande sorte para nós. E como a gente é muito pobre, e meu pai confiou muito no seu sonho, ele precisava de algum jeito vender alguma coisa para que a gente tivesse dinheiro, que a gente não tinha um tostão, para oferecer alguma coisa para o príncipe que viria nos visitar. Então, o meu pai pediu para a minha esposa raspar o cabelo e vender o cabelo, para com o cabelo comprar alguma coisa para oferecer para o príncipe. Mas não adiantou nada, porque ela raspou seu cabelo, a gente comprou uma boa bebida e o príncipe não apareceu. E agora já tá tarde, ele não veio e nós estamos de luto por isso. Nós não temos nada mais para fazer e é por isso que meu pai tá chorando e eu e a minha esposa estamos tocando e cantando porque tudo que a gente fez, cortar o cabelo dela, não serviu de nada. O rei ficou surpreso. Ele ficou mudo por um instante. Depois ele abaixou a cabeça e depois ele levantou a cabeça e disse: Meu amigo, talvez você não saiba, mas que amanhã na cidade vai abrir um concurso para escri escriba. O seu príncipe, o rei Vikram, está precisando de um novo escriba. Eu acho que, de qualquer maneira, você devia ir até lá para prestar o concurso, porque talvez a sorte chegue para você. O, garço, o jovem ficou muito surpreso. No dia seguinte. Ele foi até o concurso no Palácio Real. E lá, na Biblioteca Real, tinham mais de 100 pessoas esperando para o concurso. Na entrada da biblioteca estava fixado um cartaz. Era sobre aquelas palavras do cartaz que o concorrente a escriba deveria escrever um belo texto que fizesse sentido. E as palavras do cartaz. Eram as seguintes. Um jovem toca flauta e tambor. É noite. Uma mulher de cabeça raspada canta com ar feliz. Um velho escuta e olha. Ele chora sem parar. Por quê? Dentro da biblioteca real. Cem candidatos tentaram escrever respondendo aquela pergunta, respondendo aquelas palavras. O jovem rapaz foi o único que conseguiu escrever uma poesia, uma récita, que realmente fizesse sentido para contar a história daquela cena. A sua escrita foi tão bonita que foi julgada pelo júri como uma escrita de elegância inigualável. O júri felicitou o jovem. O rei Vikram, quando o recebeu, disse que estava muito feliz de ter entre os seus funcionários reais alguém tão respeitável como aquele jovem. Alguém que tinha a virtude de cantar e dançar, independente de qualquer adversidade. E no fim, o rei disse essas palavras: Sobre o monte da noite, nasce a fonte do dia. O jovem ouviu e fez uma reverência. E a história. Termina com a seguinte frase. Quem é o pai da rosa? A noite ou o estrume? Arro, arro. Boa noite, Cristina Fé, Maria, que é a Maria Salete a Kátia. A Vera. Boa noite, gente. Que bom que vocês estão aqui que ouviram nossa história. A gente acabou de ouvir, li essa história hoje pela primeira vez, não conhecia. E... Traduziu tá simultaneamente em francês, chiqueza lá no último, tá, galera? É, e é engraçado tá? o jeito que a gente. É, é, eu acho que isso também diz muito sobre o próprio trabalho, né? Da medicina, estar aberto ao. A sincronicidade, ao acaso, ao que for né? a gente estava conversando antes de começar, que história que a gente vai ler, ela fez o daí usou o seu método ali de oracular, prata, ouro, enfim, e escolhemos essa história assim, cantamos tanto com ela e agora estamos lendo para vocês, então eu acredito. Que você deveria ouvir essa história agora, assim como nós deveríamos ter ouvido essa história nesse momento. Gente, eu comecei a ler essa história e fui ficando arrepiada quando estava lendo a primeira vez. É. Hum. O Pedro viu que eu fico assim, gente, quando eu estou lendo história pela primeira vez, eu fico bem mexida. É, e eu estava falando assim para ele que eu acredito nas histórias, sabe? Que realmente elas trazem mensagens que. Que a gente precisa receber e que a gente não sabe ouvir de outros jeitos. Então, eu queria começar falando para vocês sobre isso, mas eu queria começar fazendo uma pequena brincadeira. Um pequeno transver, que foi o transver que eu fiz essa semana no, no meu. É linda, né? Fé. Gente, a pessoa chama fé, ou não chama fé, e deu o um codinome de fé. A fé é a Maria Salete. Maria tá Salete. Ótimo. Ô, ô Pedro, vamos colocar aqui uma imagem e vamos falar sobre o Transver, ó, oh, gente? O transver... Não, mas eu só, vou... eu só quero ah, dizer que está crescendo a audiência aqui. Então, ou a galera está chegando agora, ou vocês estão compartilhando. Então, se você acha que tem alguém, algum amigo, alguma amiga, algum familiar que deveria estar conosco neste encontro hoje, tem um botãozinho aqui embaixo de compartilhar. Daí você sabe que é uma setinha que vai assim? Você pode compartilhar no seu grupo de WhatsApp, por exemplo, e dizer que estamos ao vivo agora. Boa. Andy, você quer que eu mostre uma imagem por vez ou as duas de uma vez? Não, eu quero que mostre uma imagem por vez, e só para vocês assim, quem estiver assistindo agora, ou quem estiver assistindo sempre é agora, né? A pessoa está assistindo agora, é agora, quando a pessoa Mesmo que no não futuro. falar isso, né? Porque o tempo, enfim, é você que está assistindo. A gente vai mostrar uma imagem e daí você tem um instante para olhar para essa imagem e me dizer o que você transvê, o que você vê além dessa imagem que está aqui. Então, vamos mostrar uma imagem. Ups. Essa é uma imagem, olha só. Um instante só para olhar para ela e refletir e falar ah, o que, que você vê aí, além do que é. É muito boa, né? É muito boa, eu já vi claramente. Eu também já vi claramente. E vamos para a outra? Só rapidinho, assim. Plim. Plim, essa é a outra imagem. Olha só, eu também já vi claramente o que eu tenho. Eu transito. não vi claramente, sim. Você não viu essa claramente? Não, não transvi, né? Não transveja. Estou muito visto. É, a outra talvez seja mais óbvia, mas enfim. Ó, oh, pronto. Pronto, tirou. Vocês transvejam. Ah, você quer deixar as duas? Deixar as duas ah, é Pronto. Vocês transvejam. E, é, olha, a Vera falou que história maravilhosa. Tem sempre um delayzinho aqui, né, no, na live. É muito especial essa história, né? Tudo a ver com você hoje. Que bom, Vera. Comigo também. Fiquei bem mexida com essa história. Olha só, gente, então eu queria falar sobre o desafio transverso. O desafio transverso é uma coisa que eu tenho feito há bastante tempo já no Instagram, que é coloco essas fotos e convido as pessoas a me contarem o que, que elas estão vendo além do que está lá. E a gente faz uma brincadeira. Parece uma brincadeira assim, mas a verdade, gente, é que a gente realmente precisa transver o mundo. Como é que a gente pode ver além do que está lá? E olha como essa história que eu contei tem tudo a ver com isso, porque nessa história. Gente, nessa história eles estavam cantando, dançando e celebrando, independente do que estava acontecendo. Eles estavam vendo uma possibilidade além do que estava acontecendo. Então, essa é a história de pessoas que, a partir da transvisão, a partir de verem além do que estava transvendo, é, a partir do que de verem além, do que estava acontecendo, eles puderam transformar a sua vida. E eu realmente acredito, gente, isso é assim, a maneira como eu faço o meu trabalho. Não não é que é fácil, hein? Não estou falando que é fácil, mas é a partir da gente transver o que está acontecendo que a gente pode mudar a nossa vida e mudar o mundo. A gente só muda o mundo quando a gente muda a nossa própria vida. Então, eu queria contar para vocês que. É, aconteceu uma coisa comigo muito recente, que eu ó, tenho falado no meu Instagram. Não sei quem de vocês me segue e me ouviu falar ao, ao longo dessa semana, no começo da semana passada, que eu comecei a ouvir um podcast que chama The Emerald, a Esmeralda, que é um, um podcast sobre é, narrativas míticas e sobre histórias, enfim, sobre um olhar mítico para a vida. E nesse podcast, no, capi, no episódio específico, esse que eu ouvi, ele fala sobre é, objetos inanimados. O título do, desse episódio é Objetos. Espera é, aí. É... <laughs> Olha só, a Mônica falou: eu sou péssima em transver, mas a primeira é um peixe gordinho, e a segunda, uma mulher que caiu de pernas para o alto atrás da porteira. Gente, você não é péssima, né, Mônica? Você é ótima, fala a verdade. O Pedro não tinha visto a mulher que caiu de pernas para o lado. Eu vi a primeira coisa, olha aí, Pedro. Mas assim, também a pessoa está livre para transver outra coisa, porque tem sempre muitas possibilidades, mas olha só, é, eu vou voltar aqui, que eu, eu acontece isso, gente. Quando eu vejo o chat, comento o chat, enfim. É, eu estava ouvindo esse podcast, e então ele se chama. Objetos inanimados não são inanimados, nem sequer são objetos. Então eu queria dizer para vocês que me tocou muito, eu comecei a ouvir e, assim, me dei conta que esse podcast, esse episódio estava praticamente recontando para mim a história da minha vida. Como eu trabalho com isso, ajudando pessoas a recontarem as histórias das suas vidas, e como eu acredito que é a partir da gente recontar nossas histórias que a gente pode transformar nossas vidas, então a gente reconta o nosso passado para criar novos futuros, porque a gente está sempre contando já o nosso passado. Oh, foi complexa essa frase, mas eu vou seguir, tá? Vocês anotam aí, depois a gente segue. É. Como isso acontece, e que, o que eu queria dizer? Que eu é, comecei a ouvir o um podcast muito interessada, porque eu tinha. Eu sempre tive duas questões. Eu sempre trabalhei. Com histórias e com teatro de bonecos. Há mais de 25 anos eu trabalho com isso. E a coisa que eu mais amo nas histórias, quando a gente conta uma história, é poder contar uma história, como acabei de contar para vocês, uma história inteira, só palavras, sem usar nenhuma imagem. E a gente poder ver todas as imagens dentro da gente. E a coisa que eu mais amo no teatro de bonecos é poder usar só imagens. Imagem, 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 imagem. E só a partir das imagens contar uma história sem usar nenhuma palavra. E eu sempre tive essa pergunta. Meu Deus, Andy, como que você escolheu duas artes que caminham em paralelo, que não dá para misturar? Você quer contar a história sem usar a imagem e você quer é, usar... Usar a imagem sem falar nenhuma palavra. Tipo, como que você quer? Então, eu ficava sempre nesse meio, sempre no paradoxo, sempre em dois, duas polaridades que não se encontravam. Ao mesmo tempo que eu vivia isso, há muito tempo. Que eu já compreendi uma coisa da minha vida e do meu trabalho, especificamente sobre o teatro de bonecos. Que era, quando eu comecei a fazer teatro de bonecos, eu achava que o meu trabalho era dar vida ao inanimado. E depois de algum tempo trabalhando, eu percebi que não era isso que eu fazia. Que o meu trabalho, na verdade, era ver a vida presente nas coisas do mundo. Desculpa, eu preciso fazer um paralelo. Está atrapalhando muito o meu cachorro que não para de latir? Eu, eu devo acho que ele está compondo, ele está compondo com ele suas tá palavras. Contando, o que, que você, você acha, fala... Fátima, Vera? Ele não para, para de latir. um segundo, mas enfim, né? Está animado, ele quer participar. Ele quer participar. É uma noite especial. Enfim, tudo bem, vamos seguir. É, eu, então, percebi que o meu trabalho era ver a vida presente nas coisas do mundo. Tá. Agora, quando eu fui ouvir o podcast juntando isso que eu acabei de falar com o podcast da Esmeralda, a Fátima falou que está tranquilo. Obrigada, Petit, pode latir lá. Não, tá me atrapalhando. Está acontecendo isso comigo hoje, um paradoxo. Olha só, Adriana. A nossa vida é paradoxal. Olha só, quando eu fui ouvir o podcast e ele começou a falar objetos inanimados, não são inanimados, isso eu já sabia, nem tampouco são objetos. Ele começou a falar dos contos, gente. Ele começou a falar dos contos. E aí ele começou a falar sobre a presença dos objetos nos contos. Veja, nessa história que eu acabei de contar, tem a flauta, tenho tamborim, mas nem tem tantos objetos. Mas tem muitas histórias, que com certeza vocês já ouviram, que tem objetos mágicos. Tem o famoso espelho que fala, tem xícaras que falam, tem cetros reais que falam, tem tapetes que voam. Os, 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 anim, os animais são sempre bem-vindos. Tem animais que falam, tem animais que latem, que se a gente entendesse, eles falam quando eles estão latindo, mas a gente não entende. Enfim. Abençoados sejam os animais que falam, as plantas, as árvores, as flores e os objetos que nos falam. Veja só, quando você chega num lugar, dependendo como o lugar está arrumado, organizado, aquilo te fala uma coisa. Você chega nessa live, aqui tá esse meu espaço assim organizado. Ele te fala alguma coisa? O do Pedro tá assim com essa luz meio azul. Fala outra coisa. Os espaços, os objetos, a maneira como eles estão dispostos, fala com a gente. E mais uma coisa: nas histórias tem sempre objetos mágicos. E quando a gente vê um objeto mágico numa história depois, quando a gente vê esse objeto, sei lá, se dessa concha sai uma coisa numa história, depois a gente nunca mais olha para uma concha do mesmo jeito, né? Ou para, eu tenho um objeto que eu acho muito mágico das histórias. Né? Gente, eu saí de cena para buscar o objeto. Olha só, eu acho esse muito maravilhoso, muito perfeito. Gente, depois que você vê uma história com uma chave mágica que abre todas as portas da compreensão, você nunca mais olha para uma chave e ela é só uma chave. Uma chave que abre todas as portas da compreensão ou da sabedoria. Enfim, vou deixar essa chave aqui com a gente, para abrir as portas da nossa compreensão nessa noite. Então, o que eu queria dizer é que, esse podcast começou a falar para mim que as histórias também eram seres. E que as histórias também eram seres inanimados, que de inanimados não tinham nada. E que ao usar a minha voz, o meu instrumento, para me mover através de uma história. Eu estava revelando a vida presente naquele ser. Do mesmo jeito que eu podia revelar a vida presente num objeto inanimado, quando eu fazia um teatro de animação. E quando eu fui ouvindo isso, de repente, os meus as minhas polaridades foram se encontrando, gente. Eu falei, não, eu não estou fazendo duas coisas que não têm nada a ver, ou contando histórias sem nenhuma imagem, ou usando imagem sem nenhuma palavra. Na verdade, o meu trabalho é sempre ver a vida presente nas coisas do mundo, nas coisas aparentemente inanimadas. E isso, eu não sei dizer, gente, deu um frescor, deu um ar novo para mim, de alguma coisa como se eu sempre tivesse sabido isso, sabe? E de repente a coisa estava lá, se mostrando para mim. E aí, e aí eu fui me dando conta de tudo que eu já trabalhava, que era. A gente conta histórias para gente mesmo o tempo inteiro. A gente está dando vida para essas histórias o tempo inteiro. Todos os dias, quando a gente acorda e, e já pensa, é, e já pensa, sei lá, hoje veio uma pessoa aqui fazer um trabalho comigo, né? E ela estava me contando que ela foi demitida do emprego dela há alguns meses, e que no começo ela falou, "Ai, no começo a gente sempre pensa isso, né? Ai, que a gente não serve para nada, que a gente fez tudo errado. A gente fica se contando essa história, né? Então, assim, como que a gente acorda cada dia? Que história a gente conta pra gente cada dia quando a gente acorda? Às vezes a gente acorda e fala, ai, eu tô sentindo que hoje vai ser um dia maravilhoso. E aí liga o rádio, já toca aquela música boa e você fala, gente, é isso mesmo. E já se anima. Ou às vezes você acorda e fala, ai, tô sentindo que hoje vai ser um dia maravilhoso, mas aí você chuta o pé da cama. Ou aí. Cai pasta de dente na roupa que você tinha acabado de trazer da lavanderia, ou cai café, ou entorna o leite no fogão, ou você vai sair de casa atrasado e o cachorro revirou o lixo e tá todo aquele lixo jogado. Você tem que guardar o lixo de volta. Você fala, Ai, dá tudo errado comigo. Que história a gente está escolhendo contar a cada dia. Que história a gente está escolhendo contar. A cada instante, a cada interação que a gente faz com alguém, que história a gente está escolhendo contar? Sobre quem a gente é, sobre quem a outra pessoa é e sobre o que que a nossa relação naquele instante pode ser? Que história eu estou escolhendo contar aqui agora? Eu, o Pedro e vocês que estão aqui, você que está aí me ouvindo, me assistindo. E aí, gente, para falar disso a gente precisa se lembrar que o ser humano é um contador de histórias. E que a gente conta a história o tempo inteiro. E a gente, na verdade, não pensa nisso, a gente acha que a gente está falando a verdade, os fatos, mas a gente está só contando história. Quando a gente. Eu uso sempre esse exemplo. Quando a gente sente um desconforto no estômago, a gente já conta essa história. Estou com fome. É uma história do nosso desconforto no estômago. Já é. E aí a gente já começa. O que será que tem para comer? O que será que eu vou comer? O que será que eu posso comer? Ai, não tem nada em casa. Aí já começa toda a história. Não tem nada em casa. Ou já sei, vou comer aquela coisa que eu estava esperando. Ou vou passar no restaurante. Ou vou passar no McDonald's. Sei lá. Então. O que a. Ixi, peraí, que. Tocou meu telefone aqui no meio. tive que desligar, desculpa. É... E aí, o que que eu quero dizer? Eu quero dizer que a gente precisa se alimentar de boas histórias e a gente escuta a história o tempo inteiro. Então, para um minuto e pensa de que histórias você está se alimentando? Por quê? Notícia é história. Rádio, novela, é, todas as notícias de jornal, rede social, tudo história. Fofoca, história. Tudo. Então a gente está recebendo, recebendo histórias o tempo inteiro. A gente não se dá conta. E essas histórias que a gente está recebendo, elas formam, elas são, elas são nutrientes para as histórias que a gente vai contar. Agora, se a gente só recebe porcaria, que história que a gente pode contar? Se a gente só come McDonald's, que proteína que a gente vai sintetizar dentro da gente? Os contos tradicionais, essa história que eu contei no começo dessa live e outras que eu conto no meu trabalho, que estão no meu canal do YouTube, no Instagram, em todo lugar, gente, a gente devia ouvir essas histórias todos os dias, porque assim, é a mesma coisa que às vezes eu conto uma história e a pessoa fala: "Ah, já ouvi essa história, não preciso mais ouvir". É raro, mas às vezes as pessoas falam. Ou as pessoas acham antes de ouvir. E eu falo: "É a mesma coisa que você falar: "Ah, eu comi ontem, não preciso comer hoje". Não preciso comer mais esse ano, porque já comi ontem". Não, gente, a gente precisa de história boa. Todos os dias. Já ouvi A essa gente... música, nunca mais ouvi. É, já ouvi essa <laughs> música, nunca mais ouvi. A gente devia. Eu tenho esse livrinho, meu livrinho mora aqui, não guardo nem na estante. A gente precisa de história todos os dias. Eu falei para o Pedro antes da gente começar essa live, falei que história vai nos guiar hoje. A gente devia acordar e falar que história vai nos guiar hoje. Será que é a mesma história de ontem ou será que é uma nova história? Será que a gente já está pronto para uma nova história nos guiar hoje? Eu digo dessas boas histórias, sabe? Sabe todo dia de manhã fazer uma bela refeição? Enfim, as histórias são as melhores refeições para a nossa mente refeições completas. E a gente precisa começar saudável. Porque as histórias são fonte de repertório de imaginação, fonte de repertório de imaginação para que a gente possa criar novos universos possíveis, novas maneiras de lidar com a vida, novas possibilidades, para que a gente se lembre de que o mistério da vida é infinito e que é infinitamente possível. Eu tava outro dia na natureza. A natureza é muito maravilhosa, né? Tava num lugar assim de muita natureza, olhando, falando gente, não tem uma não tem coisa feia na natureza, né? Tem tem coisa feia no mundo, mas não tem coisa feia na natureza, pensa bem. Você olha, nem mata, é não é, não tem. Tipo, todas as árvores, mesmo aquela árvore mais torta, encarquilhada, é bonita, torta, encarquilhada, você concorda? Não tem flor feia, não tem animal feio, pode ter um animal que não siga os padrões, que você acha mais feio. Não, gente, a natureza é infinitamente maravilhosa, interessante, mágica. Então. A gente precisa se alimentar de coisas que são infinitamente maravilhosas e mágicas. Como? Eu pensei assim. Eu tive esse pensamento que me passou riscando na cabeça. Como que se não tem nada feio na natureza? Como pode a gente achar uma pessoa feia? Como a gente pode se achar feio às vezes? Não é porque é da natureza isso. Não é da natureza. É uma prisão, prisãozinha que a gente inventou. Qualquer padrão estético que a gente tem inventado é uma prisão. E a gente precisa muito se libertar. A gente está num momento do mundo que precisa se libertar e o que vai nos libertar é a nossa imaginação. É como essa história que a gente ouviu hoje de um velho que sonhou, sonhou com a libertação, sonhou que seu filho ia ser escriba. Sonhou que o rei ia visitar e estava de luto, porque isso não tinha acontecido, e de luto estava cantando. Então eu queria dizer hoje nessa live, que, gente, isso aqui que eu estou falando não é que é fácil. E não estou falando é fácil, seja feliz, é fácil. Eu não estou falando isso. Dá trabalho. Mas assim, gente, é o único trabalho possível. Porque eu estava ouvindo um trechinho de uma fala da professora Lucilena Galvão, hoje, mais cedo, e ela contou uma pequena história assim, que quando ela era menina, ela estava vendo um filme da Sessão da Tarde com a mãe dela, e nesse filme aquelas coisas bem antiquadas hollywoodianas tinham uns indígenas e estavam fazendo a dança da chuva. E eles faziam uns movimentos, assim, em volta de uma fogueira, que eles faziam tipo... Ho, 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 ho", todo mundo igualzinho. E... Aquela coisa bem estereotipada de Hollywood. E ela estava assistindo e, de repente, ela virou para a mãe dela e falou, nossa, mãe, eu sou igual a esses índios. Aí a mãe falou, como assim, menina, você é igual a esses índios? E ela falou, ah, eu faço a mesma coisa o dia inteiro. Eu acordo, escovo o dente, vou para a escola, aprendo, almoço, né? volto para casa, almoço, aí escovo dente, faço lição, aí vou dormir. Sei lá. A mesma coisa todos os dias. Só que qual a diferença? Que eu não sei por que eu estou fazendo isso. E os índios, pelo menos, sabem que estão fazendo a dança para a chuva, para chover. E aí ela continuava falando: veja só, a gente tá num sistema que a gente está numa prisão eterna, fazendo coisa, fazendo coisa, correndo atrás de coisa, e a gente nem sabe por quê. E pior, a gente não se pergunta por quê. Então, quando a gente começou, a gente entrou antes nessa live. Eu e o Pedro, eu um pouco inspirada talvez por isso que eu tinha assistido. Falei para ele: "Vamos escolher aqui uma história para nos lembrar por que que a gente está fazendo isso? Por que que a gente faz esse trabalho? Porque eu também, gente, para ser contadora de histórias neste mundo, preciso me lembrar diariamente para que que eu faço isso?" Para quê? Então, olha, gente, já passou 48 minutos, eu estou chocada. Eu falo muito, gente. Vocês me desculpem que eu não paro de falar assim. Não é muito. Oh, isso não está no roteiro, eu vou dar uma atravessada. Queria pedir ah. para vocês que ainda estão aqui, no ao vivo para você que está vendo esse vídeo gravado, fique com a gente. A gente vai ter um exercício muito potente daqui a pouco. E eu queria só comentar uma coisa. Tudo tá sendo tão simbólico hoje. Começar por essa história. Essa live, esse encontro de hoje, ele é muito simbólico do nosso trabalho, Andy. É, uhum. é muito simbólico do seu trabalho da medicina e do nosso trabalho desse trabalho, desse curso que a gente faz na Circuito medicina das histórias por, e, por essa abertura que eu tava dizendo né cada grupo que se forma tem uma assinatura e a gente tem um roteiro e tem um caminho para seguir mas cada um faz o seu mergulho né o processo esse, esse processo medicina das histórias é verdadeiramente para mim o processo mais potente que eu já encontrei assim e por isso que eu tô junto da Andy coladinho porque eu vejo a força uh, Desse trabalho. Mas também é muito claro para mim, eu queria te ouvir mesmo, <laughs> a não combinar essa pergunta, sim. Fala. Como que você percebe, Andy? Como que cada um é, desce. É, existem camadas para entrar na medicina da história, das histórias. Né? Existe uma camada onde a gente se nutre da, dos contos tradicionais. Existe uma camada onde os exercícios que a gente propõe é, afetam a nossa vida, a nossa prática existe uma camada onde eu reconto minha história de um jeito bonitinho que vai ficar legal para apresentar na minha empresa e todas as camadas são válidas e existe existe claro um, um mergulho bastante profundo de revisitar as nossas memórias num processo bastante íntimo por mais que seja um processo coletivo é bastante íntimo e assim eu vou usar essa palavra mas a gente já viu libertações uh, que Anos, da, anos de psicanálise não aconteceram nesse processo de medicina, então eu sei a potência. Como você vê tudo isso? Por isso que, porque é um processo tão vivo, né? A gente, a gente se surpreende toda vez que a gente abre né? mais uma medicina das histórias. Uhum. Sabe o que eu acho, Pedro, para responder sua pergunta? É... Eu acho que é um pouco tem a ver com a história que eu contei do podcast, de eu ter ouvido o podcast e o podcast ter recontado a minha história. O que eu queria te dizer? A vida da gente é uma só. E eu acho que o trabalho da medicina das histórias é a cada dia unir pedacinhos. A vida da gente é uma só e a vida da gente está bem quebradinha. A vida da gente está bem em cacos esfacelados e a medicina das histórias nos ajuda a colar pedacinhos da nossa história, sabe, como se fosse uma uma xícara quebrada e que a gente pudesse ir achando onde que os caquinhos se encaixam e, e ainda mais assim aquela coisa de é, aquela arte japonesa de recolar de recolar com com ouro, sabe qual é o nome? Alguém sabe? Eu é é, esqueci o nome, mas é um nome tão lindo. Enfim, já já a gente procura aqui, a gente pode falar. Mas é, essa ideia de que cada vez que a gente ouve uma história, a gente pode colar um caquinho. Cada vez que o outro... Conta uma história dele, que eu compreendo alguma coisa da história do outro na minha, eu posso colar um caquinho. Que a gente possa ir usando toda a nossa existência como fonte de aprendizado. Que eu falei, eu falei no, no, no um vídeozinho que eu gravei hoje no Instagram, eu falei disso: que os grandes mestres dizem que. Todo instante é um instante em que a gente pode se iluminar. A cada instante a gente tem a plena potência de se iluminar. Não quando está acontecendo uma coisa extraordinária, mas a todo instante, quando está uma formiga passando, quando eu estou respirando, quando eu acabei de acordar, quando eu estou escovando os dentes, quando eu estou lavando a mão, quando estou fazendo cocô. Assim, realmente a qualquer instante. Então. O que me faz pensar é que o momento presente é mágico, e o, e o encontro que acontece na medicina das histórias, né, nesse trabalho, é o um encontro de pessoas que se dispõem a olhar para essa possibilidade do encantamento pelo mundo Há pessoas que se dispõem a olhar nesses nossos encontros para a possibilidade de ver a vida presente em todas as coisas, na nossa história, nas histórias, nos encontros. É, então, acho que é isso. É, olha só, a Pri veio falar aqui uma coisa. O que, que é? Vi que a gente estava ao vivo e vim aqui dizer. Eu fiz esse curso na terceira turma. Literalmente mudou minha vida. Organizou um caos que eu carregava há anos. Ai, gente. Fofa, Priscila. Obrigada, querida. É um processo. Acho que a Luciana também. É turma dois? Luciana. Acho que a Luciana também fez, né? Sim, obrigada. Tá bom. É... Gente, então... Ah, eu queria tanto aproveitar assim, esses minutos finais para a gente fazer um pequeno exercício. Quem está aqui, quem está assistindo quando for, porque é um exercício que você pode fazer a qualquer momento, inclusive pode voltar e fazer depois. Eu muitas vezes volto e faço. Vamos, vamos fazer? Você ah. quer falar alguma coisa? Eu a tenho. gente vai ter uma história para terminar ou não? Ou a gente fica só com essa nossa história? Não, temos, podemos ter uma história para terminar. Então tá, então a gente vai fazer esse exercício. Então, vou falar aqui para você pegar papel e caneta. Ou oh, não, é só visualização? Não, não, é sem papel e caneta. Sem papel. Então tá bom, avisa. A galera aí de casa, ó, oh, vou fechar o olho cinco minutinhos. É, cinco agora antes de Vou até tirar meus no... óculos, olha só. E pedir para você ficar aí, depois do exercício eu vou te contar como você é, entra no Medicina das Histórias, a nossa turma seis, como você se inscreve. e a gente vai terminar com uma história ainda hoje. E agradecer, estou tão feliz com esse cantinho da internet que se formou, né? um cantinho, um lugarzinho quentinho para a gente conversar sobre as coisas sim, belas, tá. obrigado já estou agradecendo desde já vamos para o exercício a Mônica também falou fiz o curso porque uhum. conta histórias histórias dos outros, mas no curso caiu uma grande ficha eu tinha a minha história para contar é gente, tinha... a, sobre essas a sim, sim. Obrigada, gente. A fez a quarta turma, pensei que era a segunda, por quê? E os encontros humanos foram transformadores de muitas dores e elas não doem mais. Ai, a gente, volta. obrigada que vocês estão aqui, vocês são muito maravilhosos. Olha, então aproveitem que esse exercício, vocês todos que já fizeram, aproveitem e façam, porque não tava no curso e é um maravilhoso. Então vamos aproveitar. Ó, Ó. Vou por uma musiquinha, é uma se musiquinha? tiver alto você me fala. Vamos... Você, eu não sei eu vou saber vocês falam tá, aí. eu vejo vocês falam no chat olha pode aproveitar pode descruzar sim descruzar os braços descruzar as pernas sentar numa posição confortável respirar umas duas três vezes então, senta aí sente os pés Sua pelve, seus quadris, sente sua barriga, seu abdômen, seu tórax, seus ombros, seus braços, cotovelos, antebraços, seus punhos, suas mãos, dedos das mãos. Sente seu pescoço, sua cabeça apoiada sobre seu pescoço. Sente seu corpo inteiro presente nesse instante. E agora eu gostaria que nesse instante você se conectasse com uma pergunta que você tem. Uma questão. Uma questão que te atravessa nesse momento. E assim com essa questão, olhando para dentro de você, andando com essa questão, você vai vendo um caminho. E você vai andando por esse caminho. E repara nesse caminho separa se tem pedra no chão se é calçado se tem lama se tem flor do lado planta outras pessoas animais você vai andando por esse caminho e de repente você chega numa bifurcação tem dois caminhos para seguir Você rapidamente escolhe um. Não pensa, escolhe. E você entra nesse primeiro caminho. Presta atenção como é esse caminho. Se é um caminho árido, se tem calçamento, se tem espinhos, se é um caminho fácil de seguir. Ou se é difícil entra e anda um pouco nesse caminho sente-se frio ou calor como que é a temperatura como estão seus pés nesse caminho como você se sente nesse caminho depois de andar um pouco nesse caminho depois de respirar nesse caminho você volta volta até a bifurcação Volta até aquele lugar onde tinham dois caminhos. então você pega o outro caminho. E como que é o outro caminho? É fácil ou difícil? Mais fácil ou mais difícil que o primeiro? Como estão seus pés nesse caminho? Como está a temperatura nesse outro caminho? Será que você é daquelas pessoas que escolhe primeiro o caminho mais fácil? Ou primeiro o caminho mais difícil? O que, que tem de novo nesse caminho que não tinha no caminho que você escolheu primeiro? Respira um pouco nesse caminho. E aí volta até a bifurcação. Volta para a bifurcação. Inspira. Expira. Inspira e expira, e sente uma luz entre as suas sobrancelhas. E sente uma luz no seu coração. E quando você sente essas duas luzes, você olha para a bifurcação e você vê que se abre um terceiro caminho conforme você sente a luz entre seus olhos e a luz no seu coração se abre um terceiro caminho que você não tinha visto e nesse caminho você entra Como é o terceiro caminho? Que história lhe conta? Qual é a possibilidade do terceiro caminho? Qual é a temperatura do terceiro caminho? A cor, os sons, Que história ele conta. E assim, tendo visto essa possibilidade do terceiro caminho e sido acolhida por ele, você pode ir voltando para cá, mexendo alguma parte do seu corpo, mexendo seus dedos dos pés ou seus dedos das mãos. E só voltando. E fica com essa experiência de que toda vez que a gente acha que só tem um ou dois caminhos. Há sempre um outro caminho. Sempre um outro caminho. Obrigada, gente. Estamos acabando a nossa medicina das histórias hoje. Essa live gratuita e aberta. Agradecer a todos e todas, todos que estão aqui. Agradecer a você, Andy, estou ansioso para essa ótima história. E eu vou fazer o convite para vocês agora, para a gente continuar por esse mês. Daí eu pensei um jeito de fazer o convite, porque as coisas de verdade, elas geralmente são difíceis de explicar, né? e o medicina das histórias é uma dessas coisas de verdade sabe tipo assim processo de verdade processo de autotransformação autotransformação verdadeira que até é até difícil de explicar E eu pensei a forma de, de explicar de um jeito assim é um curso de contação de histórias você está me perguntando não. não mas sim perfeito segura <laughs> É um curso de exercícios de autoconhecimento? Sim. Sim. Não é sim. Não é sim. <laughs> é um curso de. Uh, é um curso de aulas gravadas? Sim. Não é sim. Não é sim. <laughs> tá vendo como é um curso verdadeiro, porque ah, ele eu... tem ele tem ah, a e, gente, oh, quem já fez falou aí as coisas que já fez, né? Que sentiu. É muito difícil de explicar, mas o que eu posso falar assim do fundo do meu coração é que é toda a minha vida, tudo que eu aprendi e tudo que eu continuo aprendendo eu levo para lá. É... Eu sinto, e por isso eu sinto tanto com essa história que contei hoje no começo, né? Que era o sonho do pai. O sonho do pai era que o filho seguisse seu coração, e eu sinto assim: que se tem uma coisa, eu fiz muitas coisas erradas na minha vida, mas tem uma coisa que eu fiz assim: que eu sempre segui meu coração. E esse curso, ele, ele é um recado do meu coração, que o Pedro me ajudou a lapidar e me ajudou a construir, a gente construiu junto. Mas ele foi vindo do jeito como eu fui entendendo as histórias do mundo e a minha própria história. E eu acho que a força dele é que ele é muito verdadeiro, assim, sem ser nenhuma receita, né? Não é uma receita. Ele é ah, uma experiência, uma experiência de transformação. Eu me dei de presente de aniversário e foi o maior e melhor presente que eu me ofereci até hoje. Leandra, de qual curso, de qual turma você era, Leandra? Voz ah, do corpo. Obrigado tá. pelo comentário. Vou passar o serviço prático. O convite é o seguinte, nas próximas quatro terças-feiras, a gente vai estar junto via Zoom, então ainda um cantinho ainda mais privativo da internet, quatro encontros via Zoom nas próximas terças-feiras. Uhum. Então as inscrições vão até lá. E além desses quatro encontros, a gente é, tem aulas gravadas onde a gente desenhou esse processo em direção à matriz, vocês vão entender o que é a matriz durante o processo. E, claro, é um processo regado com muita história, muita boa história, os contos tradicionais do mundo todo. E também é um curso vivo, porque o Zoom, o encontro síncrono, né? Ele nos permite essa, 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 esse, essa organicidade da gente abrir o livro e contar uma outra história que aquele momento estava pedindo, entender que talvez esse exercício seja o mais importante para o encontro 3, por mais que no roteiro ele só ia aparecer no encontro 4. É um curso muito potente e essa e esse é o convite e eu vou botar aqui o link para você conhecer. Então, circuitosaber.com.br and entra uh, na página Uh, veja os depoimentos, veja uh, todo, todo o programa do curso e se inscreva. Uh, esteja com a gente e, assim como todas que comentaram aqui, uh, eu desejo do fundo do coração também que seja um setembro marcante para sua vida. E não é uma promessa verdadeira, é, não é uma promessa forte e falsa, é uma promessa forte e verdadeira. É o tipo de processo que daqui 15 anos você vai falar: Uau, em 2023 eu fiz um curso com a Andy e foi. Foi um terceiro caminho que se abriu, né? Acho que esse terceiro caminho é, é, um, é uma imagem muito forte. Uh, se alguém tiver alguma dúvida mais técnica sobre o curso, pode comentar e eu respondo. E espero ver vocês todas terça que vem, às 8 horas, dentro do curso. Amém. E eu muito as Medicina das Histórias. Esse nome, Medicina das Histórias, foi uma aluna da segunda turma que falou: ah, Mas isso é a Medicina das Histórias. E nos deu de presente esse nome. E realmente, as histórias têm sido medicina ao longo dos séculos para os seres humanos. Porque a gente, diz Eduardo Galeano, os cientistas dizem que somos feitos de átomos, mas um passarinho me contou que somos feitos de histórias. Somos feitos das histórias que a gente conta. É com as histórias, com nossos que são remédios, é com as histórias que a gente nos transforma. Então, é, para acabar, eu queria contar essa história muito curtinha. Que tem a ver com o encontro de hoje e tem a ver com todos os encontros que dizem que tinha um grande marceneiro, um grande carpinteiro japonês, que fazia obras muito incríveis, umas mesas muito especiais, enfim, peças muito especiais, e um dia o imperador mandou chamar o carpinteiro e disse, como é que o seu trabalho é tão especial, como ele é tão diferente dos outros. E o marceneiro disse: quando eu vou para a floresta para escolher uma árvore para cortar, para começar a trabalhar, eu olho para. Eu vou andando pela floresta, vou andando, até que eu sinto que uma árvore me chama. E aí eu olho para a árvore. E antes de eu cortar a árvore, eu pergunto: o que é que você tem para mim? E o que é que eu tenho para você? E só então eu corto a árvore. E quando eu levo a madeira para casa e começo a trabalhar, eu toda hora pergunto: o que é que você tem para mim? E o que é que eu tenho para você? eu queria dizer para vocês que por muito tempo eu dizia para a vida: o que, que eu quero da vida, o que, que eu quero da vida e o que, que eu quero da vida. E hoje em dia eu pergunto, a cada dia, o que, que a vida quer de mim? O que, que eu tenho para a vida? E o que, que a vida tem para mim? O que, que eu tenho para cada objeto que eu manipulo e o que, que cada objeto tem para mim? O que, que eu tenho para cada história que eu conto e o que, que cada história tem para mim? Como que a gente troca a cada encontro com cada pessoa, a cada trabalho, a cada momento? Como diria nosso poeta? A vida é a arte do encontro, embora haja tanto desencontro pela vida. Que a gente possa se encontrar com a gente mesmo a cada dia, para poder encontrar uns com os outros, livres, livres de qualquer prisão. Muito obrigada.